Olá, seja muito bem-vindo ao canal Terra Plana Evidências. Aqui você terá uma nova visão do mundo que foi escondido de nós. Um plano estendido e não rotativo criado pelo Criador e não por uma explosão. A Terra Plana. Se inscreva agora mesmo no canal. Já deixe seu like. Embarque você também nessa aventura. Olá, evidencialistas de todo o plano terrestre, tudo bom com vocês? Aí sim, Ale aqui. Esse aqui não é um vídeo muito longo, galera, porque a gente também aí não precisa de muito tempo para acabar com as mentiras da NASA, né? Então vamos aqui direto ao ponto. Olha só essa matéria aqui, recente aí, do Olhar Digital. Telescópio instalado na ISS, gravem isso aqui, tá galera? Um telescópio na ISS flagra atividade nunca vista antes em uma explosão de magnetar. Pela primeira vez, cientistas da NASA conseguiram detectar uma fusão de pontos de raio-x de vários milhões de graus Celsius na superfície de um magnetar, uma estrela de nêutrons supermagnetizada. A observação foi feita graças ao telescópio Neutron Star e blá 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 e vários nomes. E daí diz aqui, ó, projetado para o estudo dos ambientes gravitacionais, eletromagnéticos e de física nuclear das estrelas de nêutrons, o explorador de composição de interior de estrelas de nêutrons, em tradução literal, registrou o evento em um magnetar, olha isso, localizado a mais de 13 mil anos-luz de distância. Meus amigos, quando eu leio algo assim, eu já tô na fase de começar a sentir pena, cara, dos nasanáticos, né, do pessoal do Globo, que ainda acredita na NASA, cara. Em 2022, eles ainda acreditam na NASA. Eu já não sinto mais nem raiva, isso aí já passou, cara, é pena mesmo. Porque os caras perderam completamente o senso crítico, o senso questionador. Eles perderam completamente, meus amigos, né? Daí vamos ver aqui então a imagem, né? Vamos ver aqui a imagem desse magnetar. Cara, a imagem é um gráfico. A imagem é um gráfico, cara. Os caras não têm imagem real de nada. De nada. Olha isso, que absurdo. Olha isso, cara, né? O Atari fazia coisa melhor, velho. O Atari fazia coisa melhor, né? Mas tudo bem, eles acreditam. Então, vamos aqui questionar por eles, né? Vamos questionar. Então, um telescópio na ISS. Beleza, beleza, né? Vamos aqui. Por que que eles não gravam isso aqui a partir da ISS? Terraplanistas exigem. Essa matéria aqui, eu divulguei ela há anos atrás na nossa página. Também aqui na aba do canal, na comunidade. Terraplanistas exigem uma live a partir do espaço, mostrando a vida cotidiana na Terra Bola. Não é? Vocês dizem aí, né, que é um globo? Então por que que vocês não exigem, né? Não exigem que a NASA faça uma live mostrando assim, ó, aviões voando de lado, no lado do globinho. Parece loucura, é? Não, não, isso aqui é loucura. Vocês acreditam nisso? Não é, pessoal do Globo aí? Né? Navio navegando ao antípoda, né? Na parte de baixo ali, ó, da bola, né? Por que que vocês não pedem aí filmagens reais, cara? Né? De pessoas de cabeça pra baixo, na Austrália aqui, ou na Argentina, ou aqui no Brasil, né? Dependendo da localização da SS. Por quê? Por que que eles nunca mostraram uma única imagem assim, se vocês dizem que isso aqui é real? Hã? Vocês pararam de questionar? Vocês pararam de questionar a NASA? Vocês já se esqueceram que a NASA é composta por seres humanos passíveis de erros? E eu tô falando de tudo que é tipo de erro, inclusive a mentira. Vocês pararam então de ter o senso crítico, o senso questionador. Vocês não têm mais isso. Daí complicou mesmo, né? Daí o que restou pra vocês é a fé, né? Daí é fé, então, que vocês têm. Pois é, né? Daí quando a gente pede algo assim, né? Ah, isso aí é loucura. Eu concordo também que é loucura.
né? A doutrinação foi tão intensa que a maioria da humanidade acredita nessa insanidade, ó. Acredita nessa loucura aqui. Uma verdadeira insanidade mesmo, né? Canal Terra Plana Evidências aqui, ó. Né? Várias matérias eu venho pedindo isso, né? Se os caras conseguem, né, capturar um fenômeno há 13 mil anos-luz, meu amigo, por que que eles não capturam uma imagem assim? A 400 quilômetros só. Hã? Até um telescópio amador conseguiria, de dentro da ISS, gravar isso aqui, ó. Capturar isso aqui. Hoje em dia, os telescópios até gravam, né? Você acopla ali a GoPro ou a filmador, ou o celular, né? Ou outra filmadora. Você consegue observar e também gravar ao mesmo tempo. Pois é, né, meus amigos? Pois é, né? Então, calem a minha boca, globalistas. Calem a minha boca. Peça pra ISS aqui, ó, fazer uma gravação, ó. Fazer uma gravação. Uma live, né? Abrir uma live, que ela tá acostumada a fazer, mostrando a vida cotidiana na Terra Globo. Pessoas de cabeça pra baixo, ônibus aí de cabeça pra baixo, navios navegando, né? De cabeça pra baixo. Oceanos, né? De cabeça pra baixo. Né? Como tá aqui, ó. Ó, ela tá aqui na posição correta, ó. É só dar o zoom. Só dar o zoom, meu amigo. E aí? Vocês não vão exigir? Pô, ia ser baita legal, né? Ia ser baita legal pra vocês aí, né? Tá aqui, olha! Tu pediu, tá aqui. Tá, mas cadê? E aí? É, meus amigos, a gente não precisa de muito tempo não aí pra destruir com essas mentiras da NASA, né? Então, deixe seu like de apoio, confira sua inscrição ali se o sininho tá em todas as notificações. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se, porque aqui nós temos lives e vídeos todos os dias pra você, certo? Então, aguardo vocês às 10h30 da noite, logo mais aí, aqui no canal, para mais uma live, para bater aquele papo legal, aquele clima sempre agradável no chat, certo? Estamos juntos e até logo mais. Valeu! Vamos questionar, meus amigos. Questionem.